Uma coisa é certa, mãe. Eu vou mudar você. Vou mudar o seu corpo e a forma como você se vê. Eu vou mudar o que você achava que era amor. Eu vou fazer você pensar menos em você. Vou roubar o seu tempo e sua atenção. Pra fazer você descobrir o mundo outra vez. Eu vou fazer você mais bonita por se sentir mais completa. E vou encher você de dúvidas para ter mais certeza do que importa. Eu vou fazer você trabalhar mais do que nunca, mas nunca vai se sentir tão recompensada. Mas eu prometo, mãe, esta será a maior jornada da sua vida.